Olá, meus queridos, mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos. E a nossa reflexão de hoje é sobre essa frase, a cura da alma. Então, Jonathan Angeles nos diz que a libertação de uma enfermidade se dá pelo engajamento do paciente em atividades psíquicas, físicas salutares. Porque o processo de regeneração e restabelecimento, recuperação do equilíbrio, tem a sua causa primeira no campo mental, nos pensamentos que criamos e gerenciamos. Como pensamos, atraímos para o nosso corpo físico e mental o que almejamos desfrutar em nossa existência. Se lançarmos ao universo pensamentos negativos, pela lei de atração, energias doentias, em vários graus, retornarão para nós de forma sutil ou mais densa, de acordo com a intensidade das nossas ações equivocadas. Os nossos pensamentos geram e liberam forças criadoras e avassaladoras, capazes de beneficiar ou prejudicar a nós mesmos. Conforme o comando psíquico que ordenamos, expande ou retrai, causando bem-estar ou sofrimento, de acordo com as nossas atitudes. Somos arquitetos do que criamos e, como tais, prisioneiros ou libertos das nossas criações e projeções mentais. Se almejamos corrigir um erro, provindo da nossa ignorância ou inércia, movimentemos para novas ordens mentais, vigiando e controlando nossos pensamentos, palavras, sentimentos e ações. A decisão de termos a saúde é nossa. Assim também a de nos mantermos saudáveis em nossas incessantes experiências, como física quanto espirituais. A energia da autocura está em nossos pensamentos, motivado por energias de ordem superior na estrutura mental voltada à saúde, harmonizadas nos verdadeiros alicerces que sustentam o bem-estar que desejamos para o progresso espiritual. Que possamos refletir sobre isso e entendermos que tudo que nós almejamos e que tudo está dentro de nós. E a maneira em que pensamos, agimos, falamos, atraímos na medida em que pensamos. Jesus nos fala que se teus olhos forem luz, todo o seu corpo será iluminado. Que nós possamos refletir sobre isso e entendermos que temos que mudar os nossos pensamentos, principalmente aqueles pensamentos que nos prejudicam, a nossa saúde, o nosso equilíbrio. Vamos procurar pensar de uma maneira mais positiva, agradecer mais a Deus por tudo que nos acontece, tanto nas coisas boas como nas coisas ruins, que na verdade não são ruins, porque tudo serve de aprendizado para nós. Então temos que estar vigilantes naquilo que nós pensamos, para que a gente possa estar atraindo só coisas boas para nós. Tá? Gratidão a todos, um beijo no coração de cada um. Amo vocês, até a próxima, se Deus assim nos permitir. Fiquem com Deus.